também para nos ajudar também, né? Que nós estamos muito perdidos. Já mataram quase tudo, agora querem tomar nossas terras. Num processo de colonização, onde estão desmatando nossas áreas naturais, matando quem mora nesses locais. Eles já fazem pesquisas e sabem onde tem ouro, sabem onde tem petróleo e onde que é? É em terra indígena.